O mundo estará distraído em banquetes, festas e casamentos, tal como foi no tempo de Noé, antes da vinda repentina do dilúvio. O povo não queria acreditar no que estava para acontecer, até que o dilúvio realmente veio e os levou a todos. Assim será na minha vinda. A vinda de Cristo será como nos dias de Noé. Na era apocalíptica, um momento assombroso se aproxima, como um relâmpago que rasga os céus. Porém, somente o Criador detém o conhecimento do dia e da hora exata em que tudo se desenrolará. Nenhum ser humano, nem mesmo os mais sábios, podem predizer o fim dos tempos. Assim como nos dias de Noé, quando a humanidade estava envolta em sua própria depravação, as pessoas continuarão com suas vidas cotidianas, alheias ao iminente destino que lhes aguarda. De repente, como um cataclismo inesperado, a escuridão e o caos se abaterão sobre a Terra, e todos serão confrontados com a realidade inescapável daquele dia terrível. A vinda de Cristo será como nos dias de Ló. Nos tempos apocalípticos, o mundo estará imerso em suas rotinas cotidianas, como os dias de Ló em Sodoma. As pessoas estarão ocupadas com suas atividades normais, alimentando-se, bebendo, comprando, vendendo, cultivando e construindo, até que, de repente, o dia chegará. Assim como aconteceu com Ló, que deixou Sodoma antes da terrível destruição, aqueles que estiverem fora de casa não deverão perder tempo arrumando bagagens. E os que estiverem nos campos não devem voltar à cidade. Pois será uma hora de grande angústia e julgamento, e a memória da esposa de Ló é um alerta assustador para todos. A passagem de Mateus 24 sobre a vinda de Cristo é uma das mais debatidas entre os estudiosos bíblicos. Especificamente, o significado de sua vinda, ser como nos dias de Noé, tem gerado muita controvérsia. Será que isso se refere apenas à surpresa do juízo divino? Ou há mais nesta analogia do que percebemos à primeira vista? Neste vídeo, mergulharemos no contexto dos versículos 37 a 39 para revelar detalhes surpreendentes sobre a comparação com os dias de Noé. Descubra facetas pouco exploradas do modo de vida daquela época e como isso se relaciona, de forma alarmante, com os dias atuais. Aguarde uma advertência solene e um chamado à vigilância diante da iminente vinda do Senhor. A declaração de Jesus em Mateus 24:37, de que sua vinda será como nos dias de Noé, é seguida por uma descrição daqueles dias. As pessoas comiam, bebiam e se casavam até o dia em que o dilúvio veio e os levou a todos. Essa passagem é frequentemente interpretada como retratando apenas o despreparo e a surpresa diante do juízo divino. Mas examinando o contexto maior, vemos que Jesus está apontando algo muito específico na comparação com os dias de Noé. Havia naquela época uma ênfase excessiva nas necessidades e prazeres da vida, que embriagava e distraía as pessoas das coisas de Deus. O mesmo acontece hoje, à medida que nos aproximamos da vinda de Cristo. É sobre esse importante paralelo e suas implicações para nós que trataremos neste vídeo. Aguarde uma advertência urgente baseada numa compreensão mais profunda dos dias de Noé. É frequentemente usada para ilustrar apenas algumas ideias. As pessoas serão pegas de surpresa pela vinda de Cristo, como foram pelo dilúvio. Elas estarão despreocupadas e distraídas com assuntos mundanos quando o juízo chegar. O descrédito e zombaria em relação à advertência do juízo iminente, como fizeram com Noé. Embora tudo isso seja verdade, é preciso ir além. Existe um paralelo mais profundo entre aqueles dias e os atuais, conforme veremos. Por ora, essas são algumas das ideias mais difundidas sobre a comparação com os dias de Noé. Mas aguarde, pois há uma faceta alarmante que é raramente explorada. A menção de Jesus pelos dias de Noé é frequentemente aplicada de forma genérica à atitude descuidada e mundana das pessoas nos últimos tempos. Mas, e se eu lhe dissesse que há um paralelo muito específico e alarmante que Nosso Senhor estava apontando? Algo que revela como as necessidades comuns da vida, comer, beber e casar, são distorcidas pelo inimigo e usadas para drogar as pessoas e afastá-las de Deus hoje, assim como nos dias de Noé. Aguarde uma advertência solene baseada numa faceta pouco conhecida daqueles dias. E prepare-se para um chamado à vigilância, sabendo que em breve Cristo aparecerá para executar o justo juízo de Deus. O ponto central da comparação de Jesus é que, assim como nos dias de Noé, as pessoas nos últimos tempos estarão completamente embriagadas e intoxicadas pelas necessidades e prazeres da vida. Comer, beber e casar
todas as provisões de Deus, se tornarão uma obsessão promovida por Satanás para drogar e entorpecer os sentidos das pessoas. Este é o paralelo que Nosso Senhor faz de forma alarmante. Todos os aspectos da vida serão distorcidos pelo inimigo para desviar o foco do povo de Deus e de sua vinda iminente em juízo. Jesus não estava simplesmente dizendo que a vida continua normalmente antes de sua vinda, mas sim destacando um paralelo muito específico. Assim como nos dias de Noé, todas as necessidades básicas da vida, literalmente o comer, beber e casar, se tornarão meios de intoxicação e entorpecimento nos últimos dias. Satanás distorcerá o comer com glutonaria, o beber com embriaguez e o casar com imoralidade e divórcios. Tudo para drogar as pessoas e afastá-las do temor de Deus. Este é o alarme que Nosso Senhor soa. Não permitamos que nada, nem mesmo coisas lícitas, se tornem obsessões que embriaguem nossos sentidos. Mantenhamo-nos sóbrios e vigilantes para a sua vinda como juiz sobre toda injustiça. Nos dias de hoje, estamos vivenciando um aumento alarmante da imoralidade, da decadência moral e da corrupção generalizada, assim como acontecia nos dias de Noé e Ló. A sociedade moderna está envolta em uma busca desenfreada por prazer e satisfação imediata, negligenciando valores e princípios éticos. Da mesma forma que na época de Noé e Ló, as pessoas estão entregues a prazeres mundanos, consumindo excessivamente, buscando somente os próprios interesses e mergulhadas em vícios e depravação. As instituições sociais e religiosas estão corroídas pela hipocrisia e a ganância governa a política e a economia. Além disso, a tecnologia moderna permitiu a disseminação rápida de ideologias perversas, manipulação da informação e a propagação do mal. A ciência, muitas vezes, é explorada para fins egoístas e destrutivos, criando armas poderosas capazes de causar devastação em massa. Diante dessa crescente decadência moral e espiritual, é possível enxergar uma sociedade à beira do abismo, correndo o risco de ser julgada e punida pelo próprio Criador. Assim como o dilúvio e a destruição de Sodoma e Gomorra foram um aviso nos tempos antigos, podemos estar prestes a enfrentar um evento apocalíptico que mudará o curso da história humana. A advertência de Cristo é clara. Sua vinda será como nos dias de Noé, quando o mundanismo e as distrações da vida alcançaram o clímax. Hoje vemos a mesma intoxicação e entorpecimento dos sentidos tomando conta da sociedade. Mantenhamo-nos vigilantes e sóbrios. Não permitamos que nem as necessidades legítimas se tornem obsessões. Vivamos de maneira preparada para o retorno de Jesus. Estejamos prontos para encontrá-lo de forma digna quando vier para julgar os vivos e os mortos. Compartilhe este vídeo e soe o alarme. Conte para seus parentes e amigos, salve sua família. O momento é agora, a hora é urgente. Cristo vem brevemente executar a justiça divina. E não se esqueçam de deixar seus comentários aqui embaixo, compartilhando o que essa mensagem significa para vocês. Vamos construir uma comunidade forte e unida, fortalecendo uns com os outros na fé. Se você ainda não faz parte da família Exibindo Cristo, inscreva-se agora mesmo para receber mais conteúdos edificantes como este. Juntos, vamos seguir na jornada da fé e na preparação para o encontro com o nosso amado Senhor.